Olá, gente. Paulo Maués Corrêa e mais um vídeo aqui no canal. Nesta manhã ensolarada de domingo, hoje é o último dia de feira, né? Da Feira Panamazônica do Livro e das Multivozes de 2024. E aí eu queria fazer uma consideração a respeito de um trabalhinho. E é trabalhinho mesmo, né? Não é só no sentido carinhoso, é no sentido da extensão, que é o meu livro sobre o Machado de Assis. Machado de Assis e a Cartomante, geniais, e foi lançado no último dia 20 no estande da editora Pacatatu. Alguns amigos que foram lá se surpreenderam com o tamanho do livro, né? Quando eu coloco assim, gente, parece que ele é imenso, né? Mas vou já explicar. Aqui no vídeo deu para perceber que aí eu fui afastando, fui aproximando, né, da câmera e tudo mais, deu para ver que é um livro bem pequeno. E eu já tinha dito que era um livro de bolso. Um pocket que simularia o tamanho de uma carta de tarô. Mas mesmo assim, por exemplo, no Instagram e no Facebook, quando eu coloquei lá o lançamento do meu livrinho, as pessoas não atentaram para o lance da extensão, do tamanho do livro, né? Se surpreenderam quando viram o negócio mínimo, né? E aí, gente, eu estou muito feliz com a recepção. Ó, vocês vão ter uma ideia da dimensão quando eu comparar com outros livros, né? Vocês que estão vendo só na tela não estão segurando o livro, né? Mas eu tive uma surpresa muito grande com a recepção em torno desse livro. Fica parecendo até um brinquedo, né? Então, fica um mimo, né, gente? Tanto que teve até um negócio curioso, meu amigo Lucival, lá da editora Pacatatu, me contou que no primeiro dia de feira, os livros estavam na mesa central, na mesa bem da frente do estande da editora, da Pacatatu. E aí eles tiveram que colocar lá para perto do caixa porque algumas pessoas pensaram que era brinde. É um brinde requintado, né? Então, gente, ainda existem exemplares para adquirir, quem tiver, mas também tem no site da editora. E aí vamos para as comparações, né? Por exemplo, esse aqui é o meu livro Cobra Grande, Terror e Encantamento na Amazônia. É um livro do tamanho normal, né? Padrão, digamos. Né? Todos os livros são normais, né? Não convencional, seria a expressão mais apropriada, né? Então vamos comparar. Olhem só o tamanho de um livro em relação ao outro. É um quarto do tamanho, praticamente, do livro Cobra Grande, Terror e Encantamento na Amazônia. E aí eu tenho outros livros. Vamos pegar os meus livros menores até então, né? Até antes do lançamento desse. Este aqui é meu livro Mito e Educação, Mitologia Grega na Sala de Aula. Vamos fazer um comparativo. Olha só. A diferença é razoável até, né? E aí eu tenho um livro menor ainda do que o Mito e Educação. O Mito e Educação não é tão grande, mas também não é tão pequeno, né? E aí o que eu tinha até o lançamento deste, como é classificado como livro de bolso, era esse aqui. Leitura de três poemas infanto-juvenis. Vamos comparar. Deixa eu colocar aqui. Olha só. Bem maior, né? Então, gente, eu vou colocar aqui os três, os quatro, melhor dizendo, né? Deixa eu ver aqui se tá bonito assim. Ó. Deu para sentir a diferença, né? Então, gente, apesar do tamanho mínimo, eu considero essa a minha versão definitiva do que eu tenho a dizer sobre a Cartomante do Machado de Assis. O livro está muito interessante. Contém aqui o conto integral, nessa parte. Deixa eu fazer um mapeamento, né? O conto propriamente começa na página 13. Opa, na página 13, não, desculpe. 13 são as minhas considerações iniciais. Ele começa na página 16 e vai até a página 32. Não é um conto muito extenso. É um conto complexo, mas não extenso. E as minhas considerações vão da 33 até a 59. Então, basicamente, metade do livro para o Machado de Assis, metade do livro para mim. Tá? E está muito interessante a leitura. Super prático de carregar. Este sim é um livro de bolso. Teve gente que comprou
Nem colocou em sacola, gente, que é sacola monstruosa, gigante, né, da Pacatatu. Simplesmente colocou no bolso junto com a nota e pronto. Entenderam? Então, eu adorei ter feito esse formato de livro. Tem aqui um apoio muito grande da minha amiga Keila Luz, que me mostrou os tarôs e tal. A gente definiu o tamanho e tudo mais, junto com o professor Armando Alves, lá da Pacatatu. Gratidão ao Armando, à Sandra, da Pacatatu. E, puxa, a Keila pela assessoria. E a minha amiga Mônica Gentil, está escrito aqui, né? Primeira versão desse trabalho surgiu da interação entre professor em 2008, né, e aluna em 2008, 2007, por aí. E aí, gente, o resultado das minhas investigações sobre a cartomante do Machado de Assis está todo aqui, tá bom? Pode ir lá na editora Pacatatu, ainda hoje, na Feira do Livro, ou adquirir pelo site, ou ir à livraria da Pacatatu, tá bom? Espero que todo mundo goste. Tá virando um mimo esse livro aqui, gente. Já quero fazer outros nesse formato, porque eu achei o maior barato. Meu filho Pedro disse que parecia um brinquedo. Um lance bacana, né? Consideração de criança é sempre bom a gente observar. Gente, é isso. Bom domingo a todo mundo. A quem for à feira, bom final de feira. Que venha a próxima, de 2025. Né? E se você é novo por aqui, fica um convite para você se inscrever. Não esquecer de ativar o sininho das notificações, compartilhar com os amigos. Boa leitura a todo mundo. Deixe. E diz outro, dos outros tantos que eu tenho por lá, né? É só consultar o site da editora Pacatatu, visitar o stand na feira, ainda dá tempo. Corre lá, gente. Valeu, até a próxima. Um abração.